Name, Cecilia Meireles. Born in Rio de Janeiro on November the 7th, 1901. Twice married, 3 daughters, 5 grandchildren. Height, 5 feet 4½ inches. Weight, 128 pounds. Practically vegetarian. Doesn't smoke, drink, or gamble. Doesn't do any sports, but loves walking and thinks she'd be able to go round the world all the way on foot. Doesn't like football and rarely goes to the cinema, but loves good theatre. Replies punctually to every letter she receives, but is sometimes slow to thank people for books, because she only does so when she has read them. She adores music, especially medieval songs and songs from Spain and the East. Favorite poets, all the good ones. Painters, prefers the Flemish school. Goes to bed early and gets up early. Wrote her first verse when she was 9. Studied singing, guitar, and violin. Sometimes draws. If she could start life again, she would like to be just the same, only better. Has never seen a ghost, but would like to. Collects objects of popular art. Has already collected coffee cups and spoons, but now thinks coffee is so bad that she doesn't think it worth collecting cups and spoons any more. To those who complain of her solitude, she says that she is sorry that she cannot enjoy the company of many people who are really precious to her. But my solitude, she adds, is not a being available to everyone. It is a natural consequence of my work and the indispensable climate for it. She has never in her life tried to win or been surprised at losing. She thinks she is not afraid of death. To die, she says, is such an easy thing that each morning I marvel that my sleep has remained faithful to my sigh. She would like to die in peace. Cecilia died in peace in Rio de Janeiro on November the 9th, 1964. If there is one person who can at any moment pull out some wonderful memory of childhood days, that person is myself. Everything I saw, heard, touched, felt, remains in me with inextinguishable poetic intensity. My childhood gave me 2 things which seemed to be negative, and yet were always positive for me: silence and solitude. This has always been the zone in which I have lived, a magic zone in which kaleidoscopes invented fabulous geographical worlds, in which clocks revealed the secret of their mechanisms, and dolls the play of their eyes. In this zone, too, there one day appeared my own books, which are nothing more than the natural unfolding of a life enchanted with all things, and as much as possible plunged into solitude and silence. I remember starry skies, storms, rain on flowers, ripe fruits, shuttered houses, statues, animals,
the color of tapestry, the veins in wood, medicine bottles, the night on the tops of the trees, the world seen through the crystals of a chandelier, the first meeting with an echo, the early morning music of the thrushes, lizards on walls, butterflies, the howling of dogs, family photo albums, and funerals. Funerals, funerals, and funerals. My governess, an obscure black girl called Pedrina, who survived the wave of so many deaths that took away my whole family, was the magic companion of my childhood. She not only told me stories, but could act them, sing, dance, and she knew such a lot of charms, ballads, and fables. I adored listening to her, for I was a very lonely child, having lost my father, mother, and brothers while I was still very young. These and other deaths that occurred in the family brought a lot of material difficulties, but at the same time gave me from a very early age such intimacy with death that I learned in a very sweet and gentle way the relationship between the ephemeral and the eternal, which is a painful and sometimes a violent thing for other people to learn. The idea or feeling of the transitoriness of everything is thus the whole basis of my personality. Na grande noite tristonha, meu pensamento parado tem quietudes de cegonha numa beira de telhado. Ao longe distâncias ermas, em tudo quanto se abarca, há ligeirezas enfermas de luas da Dinamarca. E sob olhares em pranto de estrelas alucinadas, vais coroa, cetro e manto, ó rei das minhas baladas. Eu sonho meu sonho oculto de ave triste que não voa, de ti a ver o teu vulto de cetro, manto e coroa. Alta noite, lua quieta, muros frios, praia rasa, andar, andar, que o poeta não necessita de casa. Acaba-se a última porta, o resto é o chão do abandono. Um poeta na noite morta não necessita de sono. Andar, perder o seu passo na noite também perdida. Um poeta à mercê do espaço nem necessita de vida. Andar, andar enquanto consente Deus que seja a noite andada. Porque o poeta, indiferente, anda por andar somente. Não necessita de nada. Deep night, still moon, cold walls, plain beach. Travel, travel, for a poet has no need of home. Gone is the last door, the rest
is no man's land. A poet in the dead of night has no need of sleep. Travel, losing one's way in the night, also lost. A poet at the mercy of space has no need even of life. Travel, while God consents the night be traveled. For the poet, indifferent, travels to travel only. He needs nothing. The shores of dreams should be swift clouds. Birds should never explain. Old folk should stroll in the sun, and lovers, kissing, should weep for infants' death. All this should be, and more, much, much more. That is why I walk about blindly, like the opened papers that fall dizzily from second-story windows. After the streets, the trains, the ships, I shall chance upon my sought-for room, and from the walls my portrait will see these eyes of mine. And I shall shrink my body into some cold, hard bed. Childhood crickets singing in the grass. And I shall think, oh, this is fine. I need not even breathe. Convém que o sonho tenha margens de nuvens rápidas e os pássaros não se expliquem e os velhos andem pelo sol e os amantes chorem beijando-se por algum infanticídio. Convém tudo isso e muito mais, e muito mais. E por esse motivo aqui vou, como os papéis abertos que caem das janelas dos sobrados tontamente. Depois das ruas e dos trens e dos navios, encontrarei casualmente a sala que afinal buscava. E o meu retrato na parede olhará para os olhos que levo. E encolherei meu corpo na alguma cama dura e fria. Os grilos da infância estarão cantando dentro da erva. E eu pensarei, que bom, nem é preciso respirar. O pensamento é triste, o amor insuficiente, e eu quero sempre mais do que vem nos milagres. Deixo que a terra me sustente, guardo o resto para mais tarde. Deus não fala comigo, e eu sei que Ele me conhece. A antigos ventos dei as lágrimas que tinha. A estrela sobe, a estrela desce. Espero a minha própria vinda. Navego pela memória sem margens. Alguém conta a minha história e alguém mata os personagens. Sought, he said, love not enough. I always want more than miracles provide. I let the earth nourish me. The rest I keep for later. God speaks not to me, yet I'm sure he knows me. To old winds my former tears I gave,
The star rises, the star falls. I await my coming. I sail through Charlotte's memory. Someone tells my story. Someone kills my characters. Tell me, bleak mountain, where no flock grazes, from what corner of dark earth shines the nacre of his face? Tell me, lean palm, where no bird sings, in what cavern beneath the sea rests his silence in corals? Tell me, O deserted sky, if it is very late, if life is far and pain is close, and every beginning is its end. Dize-me tu, montanha dura, onde nenhum rebanho passe, de que lado da terra escura brilha o nácar de sua face? Dize-me tu, palmeira fina, onde nenhum pássaro canta, em que caverna submarina seu silêncio em corais descansa? Dize-me tu, ó céu deserto, dize-me tu se é muito tarde, se a vida é longe e a dor é perto, e tudo é feito de acabar-se. Não te aflijas com a pétala que voa, também é ser deixar de ser assim. Rosas verás só de cinza franzida, mortas intactas pelo teu jardim. Eu deixo aroma até nos meus espinhos. Ao longe o vento vai falando em mim, e por perder-me que me vão lembrando, por desfolhar-me é que eu não tenho fim. Eu deixo aroma até nos meus espinhos. Ao longe o vento vai falando em mim, e por perder-me é que me vão lembrando, por desfolhar-me é que eu não tenho fim. My love has no meaning at all, not even the weight of a rose of foam. For whom do its petals fall? For whom is its perfume? My love has no meaning at all. O meu amor não tem importância nenhuma. Não tem o peso nem de uma rosa de espuma. Desfolha-se por quem? Para quem se perfuma? O meu amor não tem importância nenhuma. Basta-me um pequeno gesto, feito de longe e de leve, para que venhas comigo e eu para sempre te leve. Mas só esse eu não farei. Uma palavra caída das montanhas dos instantes desmancha todos os mares
e une as terras mais distantes. Palavra que não direi, para que tu me adivinhes entre os ventos taciturnos, apago meus pensamentos, ponho vestidos noturnos que amargamente inventei. E enquanto não me descobres, os mundos vão navegando nos ares certos do tempo, até não se sabe quando. E um dia me acabarei. For me, a small sign is enough, given from afar and lightly, for you to come with me, for me to take you forever. Yet this sign I shall not give. A word fallen from the mountains of Mammons undoes all the seas and joins the most distant lands. A word I shall not say, for you to discover me amidst the taciturn winds. I erase my thoughts, put on nocturnal dresses that bitterly I invented. And as long as you do not discover me, the worlds go navigating in the sure airs of time until who knows when. And one day I shall be no more. Se eu fosse apenas uma rosa, com que prazer me desfolhava, já que a vida é tão dolorosa e não te sei dizer mais nada. Se eu fosse apenas água ou vento, com que prazer me desfaria, como em teu próprio pensamento vais desfazendo a minha vida. Perdoa-me causar-te a mágoa desta amarga, humana demora de ser menos breve do que a água, mais durável que o vento e a rosa. Gladly would I shed my petals where I only a rose. Life is full of sorrow, and I have no more to say. Gladly would I fade away, were I but rain or wind, as my life fades away within your mind. Forgive me for causing you pain with this human, bitter delay, for being less brief than rain, more lasting than roses or wind. A silver dagger you wear, a silver dagger, nor was my hand by you made mad. Among the stones you flashed, O silver dagger, open flowers on your heft, on your blade, the exact measure, the very measure, O silver dagger, to pierce my breast with date and letter. Nor is my greatest sorrow, O silver dagger, that I shall die, but that I know who takes my life. Punhal de prata já eras, punhal de prata, nem foste tu que fizeste a minha mão insensata. Vi-te brilhar entre as pedras, punhal de prata, no cabo, flores abertas, no gume, a medida exata, a medida certa, punhal de prata, para atravessar-me o peito com uma letra e uma data.
A maior pena que eu tenho, punhal de prata, não é de me ver morrendo, mas de saber quem me mata. A tua raça de aventura quis ter a terra, o céu e o mar. Na minha, uma delícia obscura em não querer, em não ganhar. Tua raça quer partir, guerrear, sofrer, vencer, voltar. A minha não quer ir nem vir, minha raça quer passar. Be thus, something serene, clean, faithful, a flower that reaches its end unquestioning, a wave that exerts itself by selfless effort, moon that enfolds both lovers entwined and soldiers already cold, also like this night air, rustling with silence, full of bursts and petals, like the stone detained, enduring its slow destiny, and like the cloud, light and lovely, that lives by never coming to be, like the cicada burning away in music, the camel chewing its long solitude, the bird that seeks the end of the world, the ox that goes simply to slaughter. Be thus something serene, clean, faithful, not like other men. Seja assim, qualquer coisa serena, isenta, fiel, flor que se cumpre sem pergunta, onda que se esforça por exercício desinteressado, lua que envolve igualmente os noivos abraçados e os soldados já frios, também como este ar da noite, sussurrante de silêncios, cheio de nascimentos e pétalas, igual a pedra detida, sustentando seu demorado destino, e a nuvem, leve e bela, vivendo de nunca chegar a ser. A cigarra queimando-se em música, ao camelo que mastiga a sua longa solidão, ao pássaro que procura o fim do mundo, ao boi que vai com inocência para a morte. Sede assim, qualquer coisa serena, isenta, fiel, não como o resto dos homens. Easier to rest one's ear on clouds and hear the stars pass than bind it to earth and reach the sound of your steps. Easier too to cast one's eyes on the sea and behold, there in the deep, the mute birth of forms, than we should to appear, bringing by just your gesture the sign of an eternal hope. For me, no longer do the stars nor the sea forms have meaning,
nor you. Inside time I unfold my song. I envy not the cicadas. I too shall die from singing. É mais fácil pousar o ouvido nas nuvens e sentir passar as estrelas do que prendê-lo à terra e alcançar o rumor dos teus passos. É mais fácil também debruçar os olhos no oceano e assistir lá no fundo ao nascimento mudo das formas, que desejar que apareças, criando com teu simples gesto o sinal de uma eterna esperança. Não me interessam mais nem as estrelas, nem as formas do mar, nem tu. Desenrolei de dentro do tempo a minha canção. Não tenho inveja às cigarras. Também vou morrer de cantar. Já não sou eu mais a flor que um dia se tem na mão. O que me resta de amor é de um outro coração. Ainda que pise este chão, ando tão alheio a mim que já não sei aonde vão os motivos por que vim. Já não sou eu mais a voz que os outros não escutarão, o hino que se eleva após a dor do sim e do não. Assim foi feito e aonde for já não mais me encontrarão. Perde sem perfume a flor, um dia aberta na mão. Eu não tinha este rosto de hoje, assim calmo, assim triste, assim magro, nem estes olhos tão vazios, nem o lábio amargo. Eu não tinha estas mãos sem força, tão paradas e frias e mortas. Eu não tinha este coração que nem se mostra. Eu não dei por esta mudança tão simples, tão certa, tão fácil. Em que espelho ficou perdida a minha face? I did not have this face I have today, so calm, so sad, so wan, nor these so vacant eyes, this bitter lip. I did not have these strengthless hands, so cold, so still, so dead. I did not have this heart that no man sees. I did not feel this change, so sure,
so simple, so easy. In what mirror was my face lost? Hoje acabou-se minha palavra e nenhuma lágrima vem. Ah, se a vida se me acabara também. A profusão do mundo imensa tem tudo, tudo, e nada tem. Onde repousar a cabeça? No além? Fala-se com os homens, com os santos, consigo, com Deus, e ninguém sabe o que se está contando e a quem. Mas terra e sol, luas e estrelas giram de tal maneira bem que a alma desanima de queixas. Amém. Today words fail me and no tear comes. Ah, would that life too were done. The world is profuse, immense. It has all things, and it has none. Where shall I lay my head down? In the beyond? We speak to saints, to men, to ourselves, to God, and no one knows what we are saying or to whom. But stars and moons, earth and sun, are so perfect in their revolutions that the soul seeks not to complain. Amen. Here is my life, this clear sand, these footprints dedicated to the wind. Here is my voice, this empty shell, a shadow of sound enduring its own lament. Here is my sorrow, this broken coral, surviving the suffering moment. Here is my heritage, this lonely sea, one side love, the other oblivion. Aqui está a minha vida, esta areia tão clara, com desenhos de andar dedicados ao vento. Aqui está a minha voz, esta concha vazia, sombra de som curtindo seu próprio lamento. Aqui está a minha dor, este coral quebrado, sobrevivendo ao seu patético momento. Aqui está a minha herança, este mar solitário, que de um lado era amor e do outro esquecimento. Pus meu sonho num navio, e o navio em cima do mar. Depois abri o mar com as mãos para o meu sonho naufragar. Minhas mãos ainda estão molhadas do azul das ondas entreabertas, e a cor que escorre dos meus dedos colore as areias desertas. O vento vem vindo de longe, a noite se curva de frio, debaixo d'água vai morrendo meu sonho dentro de um navio.
Eu canto porque o instante existe e a minha vida está completa. Não sou alegre, nem sou triste, sou poeta. Irmão das coisas fugidias, não sinto gozo nem tormento, atravesso noites e dias no vento. Se desmorono ou se edifico, se permaneço ou me desfaço, não sei. Não sei se fico ou passo. Sei que canto e a canção é tudo, tem sangue eterno e a asa ritmada. E um dia sei que estarei mudo, mais nada. Chorarei quanto for preciso pra fazer com que o mar cresça, meu navio chegue ao fundo e meu sonho desapareça. Depois tudo estará perfeito para as lisas águas ordenadas, meus olhos secos como pedras e as minhas duas mãos quebradas. Pus meu sonho num navio e o navio em cima do mar. Depois abri o mar com as mãos para o meu sonho